primeiro semestre letivo de 2019 começou em todos os centros de ensino e nos polos de educação à distância da UDESC. Ao todo, são 1.265 novos alunos em 47 cursos de graduação presenciais da universidade e 40 calouros de pedagogia EAD em Balneário Camboriú. Cada centro de ensino organizou sua recepção aos estudantes, apresentando a instituição e as suas possibilidades. A expectativa é boa porque eu sempre quis fazer história e eu notei que a UDESC oferece uma boa base para o curso, né? A UDESC orienta os veteranos a receber os novos alunos com ações solidárias, como arrecadação de alimento e brinquedos. Já os trotes são proibidos por lei em Santa Catarina e devem ser denunciados à ouvidoria da instituição. Todos os acadêmicos da UDESC têm acesso gratuito ao pacote Office 365 e ao Windows 10 Educacional, através do site office.udesc.br. Além disso, pode se inscrever para auxílios à alimentação, moradia e subsídio de refeição. Os editais estão disponíveis em bit.ly/editais-praf. Fique por dentro do calendário acadêmico da UDESC através do link bit.ly/calendário-udesc-2019. E boas aulas!